Avaliação diagnóstica de entrada. Turma, primeiro ano, ensino fundamental, língua portuguesa. Essa avaliação é composta por 22 questões de alternativa. Apenas uma alternativa está correta. Boa prova a todos! Antes de iniciarmos a nossa avaliação, quem estiver com a versão impressa, coloque o nome da escola, o nome de vocês, a data que estão realizando esta avaliação e a turma. Embaixo nós temos o gabarito. Do lado esquerdo, nós temos os números das questões, que vai do número 1 ao número 22. Em cima, nós temos as opções de alternativas, que vai da letra A à letra D. Vocês irão pintar qual alternativa que vocês acreditam ser a correta que vocês marcarem na prova de vocês, tá certo? Número 1. Faça um X no quadradinho onde aparecem somente letras. Vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Ouça o texto. Fantasia. Yara, debruçada na mesa, desenha casa e floresta, desenha mar e ilha, desenha peixe e flor. A primeira letra da palavra mar é M. Número 2. Faça um X num quadradinho onde aparece a letra que você ouviu. Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 3. Veja a figura abaixo. Qual é o nome dessa figura? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 4. A professora da turma do primeiro ano escreveu no mural dos aniversariantes do mês os nomes dos alunos: Matheus, Gustavo, Fernanda e Júlia. Ela escreveu esses nomes em uma lista organizada em ordem alfabética. Qual é a ordem que esses nomes aparecem nessa lista no mural de aniversariantes do mês? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. Receita de espantar a tristeza. Faça uma careta e mande a tristeza para longe, para o outro lado, do mar ou da lua. Número 5. Qual é a palavra que dá nome à imagem? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. A poesia é uma pulga. A poesia é uma pulga. Coça, coça, me chateia. Entrou por dentro da meia. Saiu por fora da orelha. Faz zumbido de abelha. Mexe, mexe, não se cansa. Nas palavras se balança. Fala, fala, não se cala. A poesia é uma pulga. De pular não tem receio. Adora pular na escola, só na hora do recreio. Número 6. Nesse texto, as palavras que rimam são. Vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Número 7. Faça um X no quadradinho onde aparecem letras. Vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Número 8. Uma loja de produtos para cães decidiu dar brindes para os seus clientes que adotaram um cão no mês de dezembro. A dona da loja anotou os nomes dos animais: Mel, Tuca, Zeus e Amora, em uma lista em ordem alfabética para que os clientes pudessem retirar o brinde.
Qual é a ordem em que esses nomes aparecem na lista da loja? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. A casinha da vovó, cercadinha desse pó. O café está demorando, com certeza não tem pó. Ouça a palavra que eu vou dizer. Casinha. Número 9. Qual é a palavra que você ouviu? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 10. Veja a figura abaixo. Qual é o nome dessa figura? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. Batatinha, quando nasce, se esparrama pelo chão. Minha amada, quando dorme, põe a mão no coração. A primeira letra da palavra nasce é N. Número 11. Faça um X no quadradinho da letra que você ouviu. Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 12. Faça um X num quadradinho onde aparecem somente letras. Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça as letras que eu vou dizer. L, F, G. Número 13. Faça um X num quadradinho onde aparecem as letras que você ouviu. Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 14. Veja a figura abaixo. Qual é o nome dessa figura? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. Mãe. De patins, de bicicleta, de carro, moto, avião, nas asas da borboleta e nos olhos do gavião, de barco, de velocípedes, a cavalo num trovão, nas cores do arco-íris, no rugido de um leão, na graça de um golfinho e no germinar do grão, teu nome eu trago, mãe, na palma da minha mão. Nesse texto, as palavras que rimam são? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça a palavra que eu vou dizer. Brasão. Número 16. Qual é a palavra que você ouviu? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 17. Faça um X num quadradinho da placa onde aparecem somente letras. Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Número 18. Os ouvintes de uma rádio, Rebeca, Thales, Beatriz e Gustavo, ganharam ingressos para o cinema. Os nomes deles foram colocados em ordem alfabética na entrada desse cinema. Qual é a ordem em que esses nomes foram colocados? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. Primeira chuva de inverno. O macaco talvez queira uma capinha de palha. Número 19. Qual é a palavra que dá nome à imagem? Vocês irão marcar com o X a alternativa correta. Ouça o texto. A cola e eu. A cola cola e me enrola. Cola sem desgrudar.
gruda aquilo que quero e o que não quero colar. O papel gruda na mesa, na figura e no papel. Tudo fica bem melado, como se fosse de mel. Número 20. Nesse texto, as palavras que rimam são: vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Ouça as letras que eu vou dizer: L, P, Q. Número 21. Faça um X no quadradinho onde aparecem as letras que você ouviu. Vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Ouça a palavra que eu vou dizer: tampa. Número 22. Qual é a palavra que você ouviu? Vocês irão marcar com um X a alternativa correta. Chegamos ao fim da nossa avaliação diagnóstica de entrada da turma do primeiro ano, Ensino Fundamental, Língua Portuguesa. Espero que vocês tenham realizado essa avaliação da melhor maneira possível. Parabéns a todos os alunos que participaram dessa avaliação.